gente, fará... Vocês sabem quem, não é verdade? Então, gente, o tema de hoje é top demais, certo? Vamos falar sobre corrupção, vamos falar do ser humano corrupto, vamos falar do porquê as pessoas são corruptas, vamos falar disso tudo de vez? Deveres, certo? Nós temos deveres de pagar nossos impostos, IPTU, IPVA, o que tiver mais aí, entendeu? Pra pagar, certo? Nós temos esses deveres e nós temos o direito de não aceitar muitas coisas do nosso governo. Nós temos, por exemplo, o simples direito de não aceitar o golpe, né? Porém, quando se trata de corrupção, a gente só lembra da corrupção do nosso governo, porque realmente a corrupção, meu amor, do nosso governo é punk, né? Porque muita gente roubando, a gente tem que ver, tem que falar da corrupção do governo, e eu concordo, hein? Porém, a gente também tem que falar de outra corrupção, a que tá no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, e que muitas vezes a gente não fala, e que eu fico possessa com essas situações que acontecem. Para início de conversa, eu não quero me colocar aqui no papel de que sou a boa azul, hein? Porque não sou. Eu quero falar de uma coisa que eu já fiz. E quando eu observei que eu tava fazendo, eu comecei a parar de forma imediata. Porque aquilo ali, eu falei assim, gente, que é isso? Eu falo mal do governo e tô sendo corrupta também, tá na hora de parar. Então há anos eu evito ter atitudes corruptas no meu dia a dia. E é isso que a gente, enquanto humano, enquanto indivíduo, eu faço sempre de indivíduo aqui, porque somos o quê? Somos indivíduos. Então é isso que, enquanto indivíduos, nós temos que pensar e repensar pra gente poder, pelo menos, ter o direito real de exigir posturas de pessoas que estão ao nosso redor. Tá bom? Já ouvi várias vezes a gente aqui ficar falando do governo corrupto, mas o brasileiro, ele é corrupto por natureza. Já ouvi isso muitas vezes. Só que a gente, presta atenção, se a gente ficar apontando, falando que nós brasileiros somos corruptos, e a gente não fizer aqui, ó, não partir daqui, ó, das caixas dos pratos da gente, a gente também não muda. Quantas vezes a gente vê pessoas que tá na fila, a gente tá na uma fila quilométrica, viu alguém? Fulano, você é uma pessoa que você nunca viu na vida, ou então que você fala uma vez na vida, tá na morte. Você tá aqui, não sei o que, ela vai se aproximando da fila da lotérica pra pagar a conta, certo? Aí se aproxima da fila da pessoa, na fila da... e pede pra ele pagar sua conta de luz, água, qualquer outro tipo de conta. Então, assim, isso é ou não é uma atitude corrupta? Me diz. Tem coisa pior, viu? Outro dia eu tava no mercado com minha mãe, aí a moça tava conversando que ela mudou muito a postura dela depois que ela viu do que ela tava fazendo também. Ela acho que a gente se identificou nessa situação de ter se observado e ter mudado a postura. E ela tava dizendo que quando ela era adolescente, o que é que ela fazia? Ela ia pra fila, só tinha uma hora de almoço, então ela ia pra fila, ia no mercado, ela ia pra fila dos deficientes, dos idosos, se fazia de deficiente, dava uma encurtada nas pernas, dava um negócio, e ia andando assim pra fila e, enfim, conseguia passar. Isso é ou não é corrupção? Coisa típica é o seguinte, você tá no bem, no ambiente social, certo? De pessoas, seres humanos, indivíduos, tá bom? Isso é muito complicado. Só que assim, você tem o seu predileto ou a sua predileta, tá bom? Só que a lei, o pau que dá em Chico, meu amor, tem que dar em Francisco, mas você tem o seu predileto. E quando o seu predileto faz o errado, você protege, mas quando o seu não muito predileto ou que não fere nem cheira pra você faz o errado, você mete o pau. Isso é ou não é corrupção? Me diz. Aí você fala assim, mas Mariana, é uma questão de criação, não sei o que lá, não sei o que lá. Não, meu amor, minha mãe não me ensinou dentro de casa a ser corrupta, não. É porque a gente tá muitas vezes vendo
tá bom? A gente vê o outro fazendo e a gente se acha no direito de fazer o errado que nem o outro. E não é assim. Não pode... Bota na sua cabeça que não pode ser assim, tá bom? Por favor, não pode. A gente vê o outro fazendo errado, a gente não pode permitir que o outro faça errado. A gente não pode fazer errado como o outro. Nós estamos corruptos, pessoas, humanos maravilhosos, indivíduos que estão me assistindo. Nós estamos ficando corruptos. Então nós temos que enxergar isso pra mudar. Quando eu vejo hoje o feijão custando 10 reais no mercado aqui do lado de casa, eu realmente percebo que a corrupção tá barril. Né? Tá. Eu ia falar aquele palavrão. Desculpa! A pessoa chega no ônibus ou chega em qualquer outro lugar que se lidar com dinheiro, aí dá o dinheiro, compra um negócio, dá o dinheiro. Aí a pessoa vai te dar o troco a mais. Você devolve ou você fica com esse troco? Muitas vezes eu vejo pessoas ficando com troco. E aí? Isso é? Ou não é corrupção? Agora eu vou dar o último exemplo, um que é pra rematar mesmo, certo? Quando você vai numa loja e compra uma coisa por R$1,99, você dá R$2. Eles estão te dando o seu um centavo de troco? Pois é. Isso é ou não é corrupção? Vocês sabiam que tem empresas aqui, Salvador, Bahia, meu amor, Brasil, que de tanto ficar com um centavo de troco das pessoas, consegue pagar o salário de todos os seus funcionários? O que eu quero dizer em relação a esse vídeo, a todos esses exemplos que eu dei, é que nós temos que perceber que a corrupção está no nosso cotidiano, está no nosso dia a dia. Nem todo mundo é corrupto, mas a gente tem que começar a observar os corruptos para a gente exigir que eles deixem de ser corruptos, para que eles não cometam a corrupção, tá bom? E a gente tem que se observar também, porque às vezes a gente faz as coisas e não tá percebendo que o que a gente tá fazendo é errado, porque estamos acostumados com aquilo. Voinha dizia que o uso do cachimbo é que deixa a boca torta. Então, de tanto a gente fazer aquilo, a gente acaba achando que aquilo ali é certo e a gente acaba tendo convicção que a gente vai continuar ali fazendo certo. Mas não é. Então, a gente tem que mudar. A gente tem que ter consciência que coisa tem que ser mudada. Então a gente tem que se observar e observar o outro. Porque, ó, tudo na vida é a base. Então, se conseguirmos mudar a nossa base, a nossa postura corrupta, melhorar ela, mudar isso, nós vamos produzir políticos não corruptos. Nós vamos produzir políticos honestos. A mudança começa no nosso dia a dia, no nosso cotidiano. E quem gostou desse vídeo, dá um like. Like sim. Dislike não, tá bom? Like sim, tá bom? E outra coisinha, segue a gente nas nossas redes sociais. Eu realmente não vou parar, gente, de fazer isso, porque eu gostei muito de fazer isso, tá bom? Segue a gente nas nossas redes sociais, certo? E beijo! Muah!